corta o Rio Tranquilo em direção à Baía Exploradores. Veja, tenta pegar o bicho lá ali pra ver o que, que é. Sim, uma foca. Mas foca vive no tão frio assim? Claro! Leu, por quê? ¿Qué hay que hacer? ¿Cuándo? Ay, no es un vasito. O sea, adictivo, pero...